Bom, eu vou falar agora sobre sorgo, sobre a produção deste elemento que é tão importante para cadeias produtivas de proteína animal. Ele, em muitos casos, ele complementando com outros fatores, evidentemente, entra como substituição para o milho. E olha só, de acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, nos números apresentados nesta última quinta-feira, a produção brasileira deve atingir 1 milhão e 100 mil toneladas de sorgo no ano de 2016. Portanto, houve um recuo entre o que o IBGE divulgou nesta última quinta-feira com aquilo que ela tinha divulgado no mês passado. Vamos aos números, então? Nós temos aqui os dois últimos levantamentos, mostra o que foi levantado em agosto e divulgado em setembro. 1 milhão 160 mil toneladas. Aqui você tem a produção estimada em setembro, 1 milhão e 100 mil toneladas, e divulgada neste último dia 6 de outubro, 1 milhão e 100 mil toneladas, portanto, recua de um mês para outro a estimativa de produção anual de sorgo no Brasil.